Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo do nosso estudos aí todos os dias. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, pega o material gratuito aí na descrição do vídeo para estar participando com a gente aí dos nossos vídeos, assistindo esse material aí que eu deixo disponível para vocês nas playlists. Para assistir todos os vídeos é bom estar inscrito no canal, senão você não consegue assistir todos os vídeos, tá? Os principais aí só para inscritos no canal, tá? A gente já deixa no jeito aí para vocês pelo menos se inscreverem no canal, ajudar e apoiar o canal, tá? Galera de membros aí, o pessoal do EAD, né? Amanhã a gente vai rolar um Pix, tá? Vai rolar o Pix aí para a galera que é membros, que tá no EAD e que faz os comentários aí nos vídeos aí do YouTube e no Instagram lá. Eu seleciono aí e faço o sorteio do Pix. Só pra constar aqui, hoje começou o dia meio xarope, então eu vou fazer o sorteio pra vocês disso aqui, ó. Tá? Desse dia de hoje, tá? Então foi o total aqui, ó. R$ 6.140 no índice. R$ 6.144 no índice, tá? R$ 6.144 no índice, mais no dólar, aqui, R$ 3.800, tá? R$ 3.800, num total de R$ 9.944, totaliza aí R$ 10.000. Então, o Pix de amanhã para vocês é R$ 10.000, tá? Quem estava acompanhando comigo hoje na sala, viu lá que a gente estava terminando até meio-dia aí na faixa de uns R$ 4.000, R$ 5.000, né? Aí eu falei, eu vou dar uma melhoradinha no Pix, porque o Pix do mês passado deu 14 mil. Então, eu vou manter aí um Pix aí de 10 mil. Como eu estou fazendo 10 mil todos os dias na conta, na continha, então eu peguei e falei, depois eu entro, tinha uns compromissos, depois eu entro ali, faço inteiro os 10 mil para vocês se beneficiarem também, tá? Porque vocês fazem os comentários, tudo, estão fazendo certinho, estão ajudando o canal, então, galera de membros aí, então vai ser beneficiado amanhã e o pessoal do EAD com esse Pix de R$ 10.000, tá bom? Só para também ver aqui, para a gente dar uma olhada, olha as ações aqui que a gente entrou certinho aqui no rompimento, tá? Já andando aqui, ó. As ações aqui, a gente entrou com R$ 50 mil naquela Copel, né? Então com R$ 50 mil, então ela, na Copel aqui, ó, a gente fez o vídeo pra vocês, tá? Então ela já deu explosão aqui, ó, deu rompimento aqui, já dando subindo aqui 16% já, desde nosso ponto de entrada. Então a gente mostra pra vocês o seguinte, desde quando a gente entrou bem aqui, ó. A hora que ele testou aqui, a gente entrou na operação, o mercado foi, demorou bastante, agora começou a retomada aí, o rompimento e a continuidade do movimento. As estratégias bem simples, né? A gente pegou bem certinho no gatilho aqui, igual a gente faz nos vídeos, pra vocês, a gente vai mostrando também o resultado disso aí, né? Pra vocês irem compreendendo e crescendo cada vez mais. Quem fez a estratégia hoje, aqui, começar aqui com o mini índice, quem seguiu a estratégia lá que eu tô do treinamento Rota da Consistência ali, né, que tá na Rota da Consistência, a gente fez essa venda legal aqui, tá? Fez um trade e fez essa venda parcial, tá? Podendo deixar rolar, tá? Você fez esse trade aqui, né? Você podia fazer um scalpzinho e depois fazer um trade grande aqui. E também podia fazer esse trade de compra, essa compra aqui com esse alvo aqui, ó. Tá? Quem fez tá fazendo treinamento tem essas estratégias legais aí para fazer. Se o preço dessa cruzada, né, ele abriu vendendo aqui, bem legal aqui de bater metas, depois deu uma oportunidade de compras pra gente, e aí ele segurou e derrubou bonito, tá? Isso aqui é bom de pegar, tá? Foi já lá pelas 10 horas, então bem legal de pegar isso aqui. Você se confunde um pouco aqui quando ele começa a subir aqui. Aí você começa a querer comprar topos aqui, tem que tomar cuidado com isso aí, tá? Tomar muito cuidado, a gente tem que ir comprado com ele sim, tá? Só que tem que tomar cuidado com esse teste aqui desse topo, porque depois disso aqui, ó, se você observar aqui, ó, nesse topo aqui, ele fez o quê? Ele fez um ponto de inversão de polos, né? Então onde ele vai, vem testar,
segura e aqui tem um rompimento. O rompimento é facinho, igual a gente ensina para vocês aí, ó. Só romper topo aqui, vai com ele, ó. Maravilhoso esse rompimento, o mercado subiu forte, tá? Bateu no alvo que a gente tinha. Quem fez a mentoria também particular comigo, pegou esse rompimento aqui com o alvo bem definido aqui, ó, não precisava operar nada, só pesado aqui já faria essa grana também. Quem faz treinamento presencial, obrigação de pegar esse trade, tá? Obrigação de pegar essa venda aqui, tá? Assumir o stopinho ali, ó. Obrigação de pegar essa venda aqui, ó, tá? Quem faz o treinamento do Bad Boy também, obrigação de pegar uma venda aqui até o final. Tá? Então, pessoal, estratégia tem de monte. A gente só tem que estudar e executar quando elas aparecem. Apareceu, entra e faz dinheiro, tá? E quem não tá no EAD, entra no EAD que eu deixei umas estratégias gravadas aí para vocês, mais o acompanhamento de todo dia para a gente tirar esse trauma e tudo mais. Nas continhas aqui, tá? Eu tô fazendo aqui, ó, R$ 200 todo dia, só e parar, tá? Só fazer os R$ 200 todo dia e parar. Uma forma aí de mostrar para vocês que dá para fazer a graninha ali todo dia, no mínimo de R$ 200 mínimo de dólar. E a gente termina o mês, vai terminar o mês inteirinho só fazendo isso aí, só mostrando para vocês o que é consistência, o que vem a ser a consistência quando você pega um plano e segue à risca, tá? Quem não tá na EAD é www.shaketradesoficial.com.br, tá? Quem não tá no Instagram lá, que é atendimento, arroba ShakeTraderPro, entra lá, chama o pessoal lá, ou direto no site você tem um atendimento. Aqui, pessoal, para amanhã, o que que a gente tem? O mercado voltou a ficar consolidado aqui, tá? Tem uma linhazinha de tendência aqui, tem uma linhazinha de tendência, né, nessa região aqui. Se a gente observar aqui, mas ela foi rompida, o que que a gente pode ter? O preço trabalhando, ele pode vir às vezes trabalhar aqui nessa região aqui, tá? Trabalhar nessa região, tá? E cair, e continuar caindo aqui nessa região. Pode fazer isso aí, ou trabalhar um pouco aqui, um pouco mais aqui, né? Voltar aqui nessa região, tá? E tentar buscar mais uma vez esse preço fora, tá? Rompeu esse fundo, vou com ele, tá? A partir do momento que romper esse topo, a gente busca o pullback dele nesse ponto aqui, tá? Basicamente isso aí que a gente tem no mini índice, tá? Movimentou bem, tá? Essa queda maravilhosa, realização maravilhosa. Essa queda e essa volta maravilhosa, aonde o trader iniciante se perde aqui? O mercado já caiu, ele vende no fundo, o mercado já subiu, ele começa a comprar no topo, ser estopado. Vai, ele compra no topo, é estopado, compra no topo, é estopado. E aí ele compra e aí começa a comprar mais, até quebrar a conta. Então tem que tomar cuidado, tá, pessoal? Tomar cuidado, saber analisar melhor isso aí antes de fazer o trade. Porque, ó, quem perdeu, essa venda foi salvadora, essa venda foi salvadora, essa compra foi salvadora, tá? Essa venda maravilhosa, a gente pegou tudo junto, tá? E aí saiu fora aqui, né? E aí quem quisesse virar no stop, podia voltar com o preço. Tá? Aqui é complicado que o pessoal às vezes tem medo de virar a mão e eu não faço. No início, o iniciante fica virando a mão. Então a gente pega uma pernada, bate meta e sai fora para quê? Para tirar o vício de querer ficar operando o dia inteiro. Tá? As pessoas têm esse vício. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como é que tá. O dólar maravilhoso aqui. Vamos começar com ele ali atrás. Aí, pessoal, no início aqui, no dólar, o mercado ficou bem consolidado. Tá? Ele começou aqui, ó, nesse ponto aqui. Ele ficou bem consolidado aqui. Ele veio buscar, subiu, buscou a queda, aí voltava de uma vez, aí voltava para baixo de uma vez. A gente não conseguia pegar o rompimento, lógico. Mercado consolidado, mas estava dando exatamente nossos pontos de consolidação. Ele deu a primeira venda, deu o primeiro alvo, tá? Deu a compra no ponto exato aqui da estratégia, tá? No ponto exato da estratégia, deu a primeira compra, deu a segunda compra, deu três, quatro compras da estratégia, uma estratégia cumprida, tá? Então, da estratégia que eu tô passando no Rota, ele deu seis tradezinhos aqui. Você não precisa pegar todos, você pega um, tá? Ou você pega um e deixa pegar, seguir a estratégia até o final, que você faz todos os trades. Depois, ele deu mais uma vez essa venda maravilhosa e fechou aqui com chave de ouro. Você não precisava pegar mais nada, tá? Quem tava fazendo ainda e não tem. Como eu tô passando estratégias uma por vez, essas duas estratégias que eu passei já matava o pau no índice e no dólar hoje.
Aí depois ele lateralizou. Lateralizou aqui, diamantou, né? O pessoal fala do diamante, né? Diamantou e aquele negócio. Então é isso aí, ó. Diamantou, o que que acontece no diamante? Olha que legal, vou mostrar aqui para vocês o negócio. Quando você usa esse negócio de figura de diamante, ele está chegando por esse ponto. Se ele rompe o meio e rompe fundo, ele continua a mesma perna daqui a partir de 50% para cá. Se ele rompe o topo, ele vai fazer a mesma perna daqui para cá. Então aqui, onde tem as resistências, onde tem a resistência aqui, vai ser uma resistência para a gente aqui. Então aqui a gente já sabia que ia ter uma resistência. E aqui a gente sabia que ia ter um suporte. Ele marcou nossos pontos de operação. Tá? Quando ele segurou aqui, acabou e fez gatilho, marcou nosso ponto de operação. Então, a partir do momento que ele rompeu, trade maravilhoso, tem que ir com o preço, não pode ter viés. Ah, porque está descendo, está subindo. Rompeu, vai com o preço. A gente estava falando pro pessoal, parcial 91, segue com o preço. Né? Tem que confiar, mas é sem informação, sem conhecimento, você não consegue segurar. Sem experiência, muito menos. Mas pelo menos até o 91 ali a gente tinha que ter ido com o preço, né? Foi depois do EAD, né, que ele deu esse rompimento forte, né? A gente estava vendido aqui, estopando aqui, fez parcial, não passou do fundo, tem que estopar e vir com o preço, tá? E só que eu falei, pessoal, vendo 91, segurou, a gente tinha alvos até o 91 e depois era até o 95 e daí podia seguir com ele acima, tal. Só que até o 95 aqui é o nosso ponto sempre de venda também. Espera testar, vende. Espera testar, vende. Você pode perceber que aqui é um ponto que é só esperar ele trabalhar para cima aqui e vender. Trabalhou, vendeu. Stop atrás. Tá? Só entender certinho que a gente consegue fazer os trades aí. Tá? Só não dava alvo, né? Só dava meio alvo, depois deu alvo inteiro, deu meio alvo, aí rompeu. Aí fez o padrãozinho aqui de rompimento, tá? Não rompeu o fundo, a hora que rompeu o topo, você só vai com ele e segue no, nos alvos aí, no, na resistência. Maravilhoso aí o dólar hoje, tá? Foi aí que a gente consegue voltar a fazer grana e tudo mais, tá? Baseando nesses conceitos básicos, a gente consegue. Tava operando pelo celular, fiz no celular esses 10 mil ali. Então, aqui para a gente continuar com o dólar, o que que a gente tem amanhã para o dólar? O dólar é o seguinte, pessoal. O dólar chegou num ponto aqui, onde ele pode romper esse ponto, tá? Ele pode romper esse ponto, buscar esse ponto aqui, inclusive andar um pouco mais na alta aqui, trabalhar nessa alta aqui, ficar nessa região. Pode fazer isso aqui, ou se ele não romper, se ele não continuar esse rompimento de alta, ele pode voltar aqui. Né, trabalhar um pouco aqui, ó. Ele pode trabalhar aqui mais um pouco, voltar um pouco nessa região aqui, tá? Voltar um pouco nessa região, trabalhar nesse fundo, tá? E voltar nesse ponto aqui. Se ele segurar nesse ponto, ele pode voltar a trabalhar aqui, tá? Mais ou menos algo nesse sentido. A gente está esperando o rompimento ou ele voltar, ficar consolidado nessa região aqui. Tá? Bem definido aí para ficar bem claro para vocês os pontos, tá? Ou ele consolida ou a gente segue a tendência com ele, tá? E aqui zoninha de proteção para ele já no próximo rompimento de baixa. É isso aí. E se ele abrir rompido, se ele abre nesses pontos, pessoal, por exemplo, ele abre nesses pontos, ele pode testar e voltar, stop, caiu, a gente vem com ele, tá? Se ele abrir já aqui, ele pode testar aqui, voltar tudo, testar aqui, cair, tá? Testar aqui, voltar, buscar alta. Então a gente vai estar atento a essas movimentações, tá? Que aí depende de onde o preço vai abrir pra gente. Fechou? É isso aí, pessoal. Excelente dia aí para vocês. Tá? Bons estudos. Galera que tá no treinamento, vai firme. Eu vou ter treinamento presencial aí, uma mentoria presencial pro pessoal. Na volta, eu vou soltar mais umas estratégias pra galera do treinamento. E aí eu vou fazer um ao vivo com vocês pra gente tirar dúvidas, tá bom? Tamo junto, pessoal. Abraço e até a próxima.